Oi, povo, tudo beleza com vocês? Espero que sim. Gente, hoje eu vim aqui testar receitinhas de slime. Uma receitinha que eu já sabia, mas eu não sabia se dava certo. Mas eu tava vendo vários vídeos, então eu resolvi testar aqui no canal. Então, bora lá? E os ingredientes são um recipiente, ignore isso aqui, tá, gente? Que é os potinhos que eu faço slime. É um recipiente, ovo, eu vou usar dois, ó. Um pouquinho de detergente, tá, gente? Não é muito mesmo. Ó, o tiquinho de... Tô mais da xícara é o tiquinho que tem. E uma colher. Gente, vocês vão fazer assim, prestem atenção. Você vai pegar o ovo. Não quebra. Gente, vou ver se eu pego um garra longa. Gente, é porque era plástico e ficava ruim de quebrar. Mas esse daqui, ó. Pronto, já foi. Aí você vai tirar só essa partinha transparente, ó. Tá vendo? Só isso aqui. Porque a gente não vai usar outro. Gente, rendeu muito. Olha tanto. Peraí, eu vou mostrar. Olha. Peraí. Vou pegar a mão. Olha, gente, o tanto que deu. Ó, tinha dado bem mais pouco da outra vez. Mas aqui tem bem muita mesmo. Eu vou usar só um. Não vou usar o outro, não. Eu ia usar os dois porque eu pensei que ia ficar bem pouquinho. Mas não. Aí agora você vai fazer o quê? Mexer. Mexer muito, gente. Eu gosto de mexer assim, ó, prenda. Vocês não vão estar vendo nada. Gente, o ovo assim, a sua clara parece que é uma geleca, tá, gente? A moeba. Aí vocês vão botar aos poucos o detergente. Se o seu for transparente é melhor. Vai ficar transparente. Ó, gente, vai pegar uma consistência. Mas não é muita consistência que ele vai pegar. Porque você acrescenta bem pouquinho, vai aos poucos. Eu vi uma receita, mas era de outro jeito. E não dava certo. Mas esse daqui vai dar certo, tá? Tá, meninas? Vou botar mais uma colher, só assim. Assim, gente, vou mexer bem muito. O segredo é mexer e acrescentando detergente até pegar o ponto da slime. Gente, ó, por enquanto tá assim, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Ó. Ó, prenda, ó. Tá líquida ainda e quando tiver bem no ponto eu volto. Gente, ó, ficou nessa consistência. Gente, olha. Tá muito boa essa consistência, ela aumentou muito. O segredo é você ir botando o detergente e mexendo assim, ó. Que vai dar o ponto. Aí depois você botar na geladeira uns minutinhos. Gente, deu certo, mas é porque não tá ainda no ponto certo. Ela ainda tá um pouquinho mole, o celular tá descarregando. Não teve como eu mostrar porque ela ainda tá no freezer. Mas eu vou mostrar minha coleção. Se ela ainda estiver boa, eu vou mostrar ela, tá bom, gente? Já vai deixando seu like, se inscrevendo aqui no meu canal, tá? Por favor, me ajuda. Eu cheguei aos 50 inscritos, mas foram e se desinscreveram. Aí eu só tenho agora 49. Então se inscreva no meu canal, deixe seu like e até o próximo vídeo. Tchau!